cheio. É questão de atitude. Enfrentar sem devaneios é o melhor ponto de vista. Alcançar momentos bons é a lei da atração. Libere sua mente em busca de motivação. Libere sua mente e encontrará superação. De onde o menos se espera, te estende a mão. Quando menos imagina, encontrará superação. De onde menos se espera, alguém te estende a mão. Quando menos imagina, encontrará superação. De onde menos se espera, alguém te estende a mão.